com Johnny Depp. Sessão Preview, dia 6, no Telecine Premium. Apoio novo Siena Fire, mais que um carro, uma conquista. E Coca-Cola Light, você com tudo. Into the Mediterranean Sea. Moments before impact, the bomber's crew jettisoned a 50 megaton nuclear warhead. The bomb, capable of leveling a major city, has been lost at sea. Underway at this hour is the greatest naval search in human history. What do you think, Sunday? Should be you out there. Never lose hope, never lose faith. There's much too much at stake. Upon myself I must depend. I'm not looking for place to show I'm gonna win. No stopping now, there's still a ways to go. Some way, somehow, whatever it takes, I know I'll never quit. No, no, I'll never go down. I'll make sure they remember my name 100 years from now. I'll never give up, never give in, never let a ray of doubt slip in. Baseado numa história real. Bastidores da Justiça, com Delroy Lindo. A seguir, no Telecine Premium. Estes heróis do desenho animado passaram um tempo fora de ação. Mas vão voltar com carga total para enfrentar um antigo inimigo. I want you to destroy them personally. Robert De Niro, René Russo,
Jason Alexander e Randy Quaid, num filme inédito na TV brasileira. As Aventuras de Alceu e Dentinho, em agosto, no Telecine Premium. Este mês, grandes atrações esperam por você na sessão Philips T-Wide. E nada melhor que assisti-las no formato original de exibição dos cinemas. Sessão Philips T-Wide, toda quinta, a partir das 11h30 da noite no Telecine Premium. Apoio Philips T-Wide. Widescreen é T-Wide. T-Wide é Philips. Dia 14. Acompanhe a viagem de um homem até os limites da sobrevivência na sessão primeira classe. 7 da noite. Comece dando um mergulho nos bastidores. Making of Náufrago. E logo depois, não perca a grande estreia na TV brasileira do filme Náufrago, com Tom Hanks e Helen Hunt. Sessão primeira classe. Dia 14. A partir das 7 da noite, só no Telecine. Muitos de nós já pensaram na possibilidade de uma guerra nuclear. Mas estes homens viveram essa possibilidade. It was clear we cannot permit Soviet nuclear missiles in Cuba. Mais intensamente do que qualquer um. All you gotta do is say go. My boys will get those red bastards. Kevin Costner, num filme inédito na TV brasileira. 13 dias que abalaram o mundo. Em agosto, no Telecine Premium. With the battles they get with the tail feathers high, jitterbug left and spout to the sky.